Faça isso nos seus acordes e surpreenda. Se você gostou, compartilhe aí com seus amigos e não esquece que dia 20 de dezembro a gente lança o nosso curso oficial Fazendo um Som do Zero aos Palcos, onde vai te ensinar desde o zero absoluto até como se apresentar ao vivo. Valeu!